cidade está de luto. Mateus tinha apenas 8 anos. Ele morreu depois de um acidente no ginásio de esportes de Leopoldo de Bulhões, a 70 quilômetros de Goiânia, numa partida de futsal. As equipes tinham acabado de ser divididas. O menino teria se pendurado na rede do gol. A trave, que estaria solta, caiu em cima da cabeça dele. O cenário, quando a gente deparou, quando eu juntamente com a polícia técnica chegamos ao local, com todo respeito, né, mas era uma cena de filme de terror. Né, muito sangue, acho que a cidade hoje está toda comovida, né, realmente uma criança de 8 anos, né, e um acidente desse com o pai presente, né, então a gente viu lá o sofrimento dos familiares lá no hospital. Mateus foi socorrido pelo pai, que era o treinador do time. O menino foi trazido para o hospital da cidade, que fica no mesmo quarteirão do ginásio. Segundo a equipe médica, Mateus sofreu politraumatismo craniano grave e já chegou sem vida na unidade de saúde. A Polícia Civil abriu inquérito para investigar o acidente. A perícia foi feita, apresentei alguns questionamentos com relação à questão dessas traves, né, que serão respondidos através do laudo pericial, e também aproveitamos para a gente poder identificar testemunhas que presenciaram ou que possam auxiliar nessa investigação. A Prefeitura da cidade lamentou o acidente e disse que as traves são móveis, por ser uma quadra poliesportiva. Acidentes do tipo são muito comuns. Na capital, Cauã Rocha Lima, que na época tinha 9 anos, ficou quase um mês internado na UTI depois de ser atingido na cabeça pela trave durante uma atividade no batalhão do Corpo de Bombeiros. Até hoje, o menino tem acompanhamento médico. De acordo com esse neurologista, em caso de acidente com impacto na cabeça, o atendimento médico precisa ser imediato. É fundamental que tenha esse primeiro atendimento da unidade de resgate, ou dos bombeiros, ou do SAMU, dependendo da cidade, e que vá a um hospital onde tenha referência em neurocirurgia. Aqui no pronto-socorro nós temos essa opção de fazer uma tomografia de crânio de maneira rápida, de ter o acionamento de um neurocirurgião de maneira rápida, para que se possa avaliar essas imagens e definir o melhor tratamento para esse paciente, seja ele cirurgia ou alguma medicação.